Beleza, pessoal? Meu nome é Euski Vinícius e este é o meu canal no YouTube. Seja bem-vindo a mais um vídeo. Se você já é inscrito, muito obrigado. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal e já vá deixando aí o like no vídeo para fortalecer. Valeu? Muito obrigado. Beleza, pessoal? Tudo legal com vocês, meus queridos? Pois bem, hoje mais um vídeo aí de ar-condicionado, né? Já fazia um certo tempo que eu não gravava vídeo sobre ar-condicionado, ok? E hoje eu vou dar algumas dicas para você que está com seu ar-condicionado aí sem gelar. Ou seja, você liga o seu ar-condicionado e o ambiente não esfria. Nossa, que coisa triste você ter um ar-condicionado que não está funcionando mais como ar-condicionado. Na verdade, que fica só ventilando. Então, pessoal, quando o ar-condicionado está assim, pode ser três coisas, certo? Primeira coisa, o controle está desprogramado. Então, eu tenho vários vídeos aí no canal, em diversos modelos de ar-condicionado, onde eu ensino como configurar o controle do ar-condicionado para o ar-condicionado gelar ali 100%, né? Então, estou deixando aí na descrição desse vídeo. Só tocar aí na descrição e acessar esses vídeos, tá? E vocês tentam configurar o controle, ok? Configurou o controle, tudo certinho ali, o ar-condicionado continuou não gelando. Nossa, aí vai para a parte de defeito mesmo, certo? Aí vocês vão ter que certamente chamar alguém para olhar, mas desde já eu já vou dizendo o que pode ser. Pode ser duas coisas. Coisa número um é a mais fácil, se bem que todas as duas são fáceis, né? Dependendo do profissional que vai mexer para você. Então, primeira situação é o capacitor de partida da unidade condensadora, a parte que fica do lado de fora da casa, certo? Aí troca este item, este capacitor, o ar-condicionado volta a gelar. Você vai gastar com uma troca de capacitor dessa, em média, R$50, R$100, depende muito aí. Se você mora numa cidade grande, né? Aí a pessoa vai ter que se locomover, vai ter que se deslocar de longe, né? Então, o preço pode chegar até R$100, certo? E a outra situação, né? Se bem que o capacitor você mesmo pode trocar, se você souber, fica lá na unidade externa e só tem ele. E a outra situação seria vazamento de gás no ar-condicionado. Então, gente, a parte de vazamento de gás no ar-condicionado tem que chamar mesmo um especialista para detectar esse vazamento e para retirar, tá certo? Aí depende de onde está o vazamento, se é na unidade externa, se é na unidade interna, né? A condensadora é externa, a evaporadora é interna. Se é na tubulação, às vezes tem que fazer de novo os flanges da tubulação. Os flanges são ali aqueles engates que são feitos para interligar a unidade externa com a unidade interna, tá? E às vezes também pode ser na colmeia, tá? A colmeia fica aqui na parte da evaporadora dentro. Então às vezes tem que desmontar a unidade interna para tirar o vazamento. Então geralmente é feita uma solda no componente que está apresentando o vazamento. Depois de feita essa solda, beleza, dá uma nova carga de gás no ar-condicionado e liga. Se funcionar, se gelar, estará pronto. Em média, se for vazamento de gás, vocês vão gastar uma faixa de R$200, tá? Então gastou aí R$200, o ar-condicionado de vocês fica novo. Agora, tem alguns casos, né, que não dá reparo. Às vezes tem que comprar uma colmeia, às vezes tem que comprar alguma coisa, tá? Então, pessoal, eu espero ter ajudado vocês com esse vídeo. Espero que possam se inscrever aqui no canal, deixar o like no vídeo e até o próximo.